aí, pixelossauros, tudo bem? Ha! E aí, galerinha, beleza? Pixel aqui. E hoje eu vou fazer um vídeo diferente, porque eu não tenho nenhuma aventura pra viver aqui no meu mundo. Então, eu vou fazer um vlog, porque não tem nada pra fazer, eu já derrotei um monte de monstro. E nesse mundo, eu acho que não tem mais nada pra acontecer. E então, vamos beber um leite. Eu vou beber um leite. Não! Não, eu quero beber esse leite. Que leite gostoso. Ai, caramba. Vou guardar. Porque não é bom desperdiçar leite. Mas, galerinha, eu não sei o que eu faço. A minha vida aqui é assim, eu como, eu faço aventuras, eu brinco com meus brinquedos, olha esse helicóptero. Pou, pou, pou. Nossa, que legal, eu amo brincar com esses brinquedos, brincar de helicóptero. E, nossa, vai. Vamos ver a luta. Nossa, olha que luta épica. Tem o Steve, tem o árbitro. Que é uma menininha. E tem um outro aqui, que eu não sei o nome. Só que ele tá lutando contra o Steve. Sei lá quem que é ele. Mas, galerinha, vamos dar um passeio pela floresta, porque não tem nada pra fazer aqui na minha casa. Ah, fechar a porta aqui. Nossa, tem uma cadeira aqui. Vamos sentar aqui e beber um pouco de refrigerante. Que gostoso. Tomando um sol aqui. Mas vamos lá na floresta, porque lá deve ter alguns velociraptors para a gente caçar, ou sei lá. Mas, galerinha, se você tá gostando aqui, se vocês estão gostando do meu vlog, eu quero pedir pra você deixar o like e se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra receber todos os vídeos novos. E, galerinha, caramba! Tem um buraco aqui, galerinha! Caramba, esse buraco é muito fundo! Galera, eu não lembro desse buraco tá aqui. Caramba! Da onde será que ele leva? Parece que tem um céu lá embaixo. Tá azul. Mas que estranho. Eu nunca tinha visto alguma coisa desse tipo na minha vida. Será que ele vai levar pra algum lugar? Galerinha, eu já tive uma ideia. Eu já sei. Eu vou tentar pular ali, porque eu sei, se aquilo lá for um buraco sem fim, eu vou morrer e vou reviver e nascer dentro da minha casa. Então não vai fazer diferença, porque todo mundo sabe que no Minecraft todo mundo revive. Então eu acho que eu vou tentar pular lá pra ver o que tem lá dentro, porque sei lá, pode ser que tenha alguma coisa escondida, algum portal. Então vamos aqui no nosso esconderijo secreto, na nossa base secreta, onde que ninguém sabe onde fica, só vocês. E vamos pegar os nossos itens aqui pra ver o que que tem lá dentro. Eu vou pegar só de precaução, porque eu sempre pego os itens de precaução, porque nunca dá certo as nossas aventuras. Sempre tem alguma coisa pra atrapalhar, alguma coisa pra gente matar. Eu nunca consigo explorar nada das nossas aventuras. Então, eu vou ver se eu vou conseguir pular nesse lugar. Eu vou ter que acertar o lugar certinho, porque eu posso bater ali nos cantos. Então que tem que cair certinho naquele negócio azul, que eu não sei o que que é. Pode ser que seja o fim do mapa, ou sei lá, parece muito um céu. Mas, galera, eu vou pular. Se você tá achando que essa ideia é meio maluca, deixa aí nos comentários, porque eu também acho que essa ideia é muito maluca, mas eu sou maluco, então eu acho que eu vou pular. 1, 2, 3 e vai! Caramba! Não! Ai! Caramba, tô caindo! Que é isso? Caramba, que é isso? Eu morri! Caramba! O que foi aquilo? Que cidade é essa? Galerinha! Eu tô numa cidade! Como assim? Tem uma cidade embaixo do meu mundo o tempo todo e eu não sabia! Caramba, cadê os meus itens? Eu acho que eles estão aqui em cima. Eu acho que eu tenho quase certeza que os meus itens caíram aqui em cima. Caramba, tem nuvens aqui. Nossa, que estranho. Aqui, os meus itens aqui. Caramba, eu morri.
Nossa, esse rio era muito raso. Eu não consegui viver. Vamos pegar nossos itens aqui. Caramba, a gente veio de muito de cima. Foi muito alto essa queda. Caraca, eu tomei um susto. Eu nunca vi isso na minha vida dentro do Minecraft. Eu nunca vi isso mesmo. Tipo, um mundo dentro do... embaixo do mundo. Caramba, parece coisa de filme. E olha isso. Tem umas construções enormes aqui. Caramba, será que foi uma pessoa só que fez isso? Nossa, tem uns baús, eu não vou nem mexer porque pode ser baú de armadilha. Caramba, tá passando nuvem aqui. Será que eu tô em um mundo de gigantes? Porque isso daqui tá enorme, não parece que... parece um mundo de gigantes, tipo João e o Pé de Feijão. Mas, caramba, que estranho. Eu nunca vi um mundo... caramba, é muito bonito, eu tenho que apreciar essa paisagem. Olha isso. Que coisa mais linda! Eu vou sentar aqui, porque, caramba, olha essa paisagem! Eu acho que eu nem preciso estar com essa armadura, porque acho que não tem nada pra me amedrontar aqui. Caramba, que legal! Eu tô no mundo embaixo do meu mundo! Isso é muito... ei! Que é aquilo? Ai, bota a armadura. Mentira, eu tenho que colocar. Caramba, tem um gigante aqui! Não, pera, são dois! Eu tô no mundo dos gigantes, são três! Caramba! Será que eles são amigos? Ele tá olhando pra mim. Ai! Não, eles não são amigos, não! Caramba, corre! Pera! Não! Não, não! Shuriken! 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 Sai, sai, sai daqui! Caramba! Sai! Galerinha! Tem um monte de gigante aqui! Eu vou derrotar eles! Ah! Sai! Sai! Sai daqui! Gigante do mal! Mais shuriken! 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 Morre! Eles não morrem! Caramba, galerinha! Tem dois! São muitos gigantes! Ah, não! Ah, não! Por favor! Por favor! Por favor! Morre! Morre! Ai! Caramba! Matei um! Já foi um! Agora o outro! Agora o outro, falta outro, falta um, falta um, falta um. Ai, caramba, a nuvem tá me atrapalhando. Caramba, eu caí no mundo de gigantes. Que legal. Ai, morre. Você tem que morrer. Galerinha, tá difícil. Pronto, já foi outro e agora é o último. O último tá aqui em cima, então eu vou ter que subir. Nossa, agora tá explicado o porquê desse negócio ser tão grande e o porquê desse negócio tá no céu, mas não faz sentido porque o céu é pra cima e eu caí pra baixo. Eu não sei, esse mundo é muito bizarro, mas eu só sei que eu vou derrotar todos esses gigantes aqui e depois eu tento saber como que isso aconteceu. Eu não sei, nossa, eu tô confuso, eu tô muito confuso. Se vocês têm alguma ideia do que aconteceu aqui, deixa aí nos comentários, porque eu não faço a mínima ideia. Pronto, derrotei todos os gigantes. E eu tô com medo, eu tenho com medo. Eu quero sair daqui. Eu quero muito sair daqui. Mas, galerinha, eu acho que vai demorar muito pra eu fazer uma torre até o céu. Então, eu vou fazer isso depois que eu terminar esse vídeo. E aí, cachorrinho, tudo bem? Você não é do mal, né? Eu vou... por favor... ah, e agora ele é do mal, eu tenho que matar ele, desculpa. Eu tive que matar, eu não posso confiar em ninguém aqui nessa ilha. Mas, galerinha, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou tirar a armadura aqui pra despedir de vocês, mas logo, logo vou ter que colocar de novo. Galerinha, eu vou ter que construir uma torre até no meu mundo de volta e vou tentar tampar aquele buraco pra nunca mais ninguém cair nesse buraco, porque esse mundo é o mundo mais aterrorizante que eu já vi. Só tem gigante aqui. E aí tem mais um cachorro aqui. Mas, galerinha, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado e fui!